Olá, meus amigos, bom dia. Vocês fazem parte. Aqui é André do canal Vida do Pescador Contos e Encantos. Estamos aqui novamente com Dé. Dé, isso é um brinquedo antigo, mas tem que saber usar, né, Dé? Tem que saber. Isso era a alegria todo mundo da época da gente jogava peão, né? Peão, que é isso aí. Peão é uma coisa, né? Peão é o trabalhador, né? Pinhão. Pião é esse objeto aí, né? Que a pessoa brinca. E a pessoa apostava, me lembro da minha época, a gente apostava pião. É, fazia uma roda lá para o pião entrar na roda, a gente tem que dar uma lapada, o bicho rodando, tirar. É, eu acho que essa a ponteira. Vamos explicar o que é o pião, né? Madeira. Vamos lá, Dé. Deixa eu lá. A cabeça do pião, Pinhão. o corpo. Existem vários Do tamanhos. pinhão, é, E tudo é lá pinhão. um prego, Não hein? bico de um prego. O quê? Um prego. Vai te chamar de quê? Bico. Bico. O bico do? Prego. Do? Prego. Do? Prego. Isso. Quanto tempo é que você. Na infância, né? 40 anos atrás? É mais ou menos isso. Pronto. Agora, creio que essa ponteira. Chamamos Tá não. esse cordão aqui, né? Esse cordão de É, ponteira, né? ponteiro. E também a forma, o artesanato aí não ajuda. Vamos ver aqui, Dé, voltando ao tempo de criança, né, Dé? Vamos ver agora se Eu vocês. vejo ainda assim, mas É, quando você vou mais. sair um pouquinho de perto aqui, que isso aqui pode causar acidente, que antigamente era cada cipada nas canelas, né, Dé? Onde errava. Pelo amor de Deus. Deixa eu afastar aqui. Veja bem. Ah, pelo amor de Deus. Exatamente. Devagar. Ah, rodou ao contrário. Dé. Tá vindo. Não é imaginando isso. Perdi o Ô, jeito. Dé, coloca. Eu jogava nessa posição que você jogou aqui, ó. Licença. Assim. Não, não. Aqui, ó. Eu jogava ele nessa posição e também invertido, né? E Invertido. quando virava, rodava. Existia também um peão, vários tamanhos. E existia um carrapeta, né? Que era o pequeno, né? Era cada voador, chega. Fazia como. Zzz, né? A carrapeta É cantava, né? carrapeta, Oxe, desse jeito? Não vai não, Dé. Você tem que inverter. assim. E. Carrapeta é assim. Ele tá fazendo aqui todo jeito, aqui um. Eu quero. Não se faz peões como antigamente, né? Peões. Ah, danado. Esse tá ruim. Se fosse para fazer uma aposta, tava Já ruim, tinha né? perdido. Até perdido, não tinha? E apostava, não era ideia. Apostava peão, dinheiro também, E tudo, né? né? Apostava para. Aquele tinha um círculo, né? Era chamado de quê aquilo ali? Tem que botar o peão no boi, sei lá. Eu esqueci um tempo. Eu sei que o objetivo era esse. Botava na mão, não era daí? Era. Ia jogando. E depois, quando tinha vários ali, a pessoa dava uma cipuada para tirar, principalmente o seu peão. E quem desse mais cipuada ainda, esse prego, se quebrasse o peão do outro, era. Ia pagar, tinha que pagar. Tinha que pagar. Se não pagar, o pau Vou cantava. cantar. Era briga, né? Mas uma briga da paz, né? Tô intrigado, e depois ficava tudo de bem, né? Animei. Dá só uma puxadinha. Oi! Olha. É, eu sabia que eu aprendi aí. Vai de novo, Dé, aqui nessa parte do concreto, pro povo ver. Olha aí. Foi emocionante, Dé, voltar ao passado. Oi. Coração bateu mais forte. Eu acho que bateu, que ele ficou calado. Agora vai. E colocar na mão, né, Dé? Também não tem esse negócio, coloca Vai, ele. acaba e coloca, não coloca. Coloca mais não. Tem gente que colocava até no cordão para subir, né? Meio. Meio, Mas André. calma, pelo amor de Deus. Quase, Dé. Eu só vou sair dessa filmagem quando esse. Aqui, Tem que rodar. nesse concreto aqui, ó. Esse peão. Rodar. Aqui. Aponta ali, Dé. Assim. Ali. Aponta aí, Dé, por ver. Ali. Entendeu? Ali. Ali. Também. É a ponteira. Ponteira, gente, é esse cordão. Existiam umas ponteiras boas, né, Dé? É, tinha umas ponteiras de cor azul marinho, né? Se lembra? Ali.
Sim, e tinha vez daqui, eu não sei se você usava, a gente colocava na ponteira, pegava aquele canudinho de caneta para botar para não cortar os dedos, né? Olha. Olha, olha. Ah, aí, ó. Olha aí. Olha. De... Colocou o peão para rodar. Olha aqui, gente, pô. Uma brincadeira antiga. Que para a juventude, a geração de hoje, não sabe o que é isso aqui, ó. Os artistas, né? Artesão. Pião. Isso para um local que tem espaço, gente. Agora, quando for criança, o adulto, o pai, a mãe, tio, tia, irmão, primo, as pessoas mais velhas, fica perto, né? Porque aqui é uma ponta de prego. Essa ponta aqui é prego. Então, se não souber, pode causar acidente, viu, gente? Tem que saber mexer, usar esse objeto, esse brinquedo antigo. Isso é antigo demais, gente. Você perguntar aí a seu pai, assim, as pessoas têm 40 anos, 50, 60 anos. Tenho certeza que brincaram com esse objeto. Certo? Então tá aqui. Ok, gente. Mais um vídeo divertido, de entretenimento e de explicação, né? Dé realizou um sonho dele voltando ao passado e mostrou. Quer fa Dé, mais uma tentativa. Fazer amanhã, vou Só a fazer última, só a amanhã, última. Só a última, só a última. Só. Passo a passo. Botou aqui um. Como é o nome que se dá essa laçada aqui? Na cabeça do peão. Amassada. O nome, rapaz. Amassada. Tem outro nome, não? Não. O que é que bota de boi e vaca? Né? E em cavalo? Cabresto. Isso é o quê? Um. Isso é o quê, homem? Aqui, essa laçadinha, o nome que se dá é? Amassada. Pronto, não tem jeito tanto. Pera aí, lá vai. Quase ia. Aí. Quase vinha na minha Aí, canela. rodou. Logo. É. Vai dar certo. Ou desce e puxar. Feito um homem-aranha, não dá certo, não. Daí agora pegou a prática. Isso quando tava no campeonato de peão. Estava uma raiva, né? Até quando não dava certo essas voltas aí. Essa cabeleira aí não dava certo. Aí complicava. Olha só. Show de bola! Show de bola! E tem também um peão doido, né? Valeu. É isso, doido. Esse é pronto. Ele chamou esse peão e batizou o peão doido. Mais uma vez, muito obrigado. Voltamos ao passado. Todo mundo tem um lado de criança, gente. Todo mundo temos um lado de criança. Bom dia para todos e todas. Aqui é André Leão do canal Vida de Pescador, Contos e Encantos. Tchau. Vai lá, gente. Compartilhe aí. Ajude. Ajude-nos a este canal, aos pouquinhos, com simplicidade, a crescer. Eu agradeço antecipadamente a vocês. Muito obrigado e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Amém.